Bom dia, pessoal, tudo bem? Pois é, mais um dia de jejum. Hoje é o nono dia. Eu disse no vídeo de ontem que eu ia quebrar hoje o jejum, mas eu decidi não quebrar, porque esse jejum de hoje é um jejum muito especial, porque eu quis oferecer o jejum de hoje para encerrar tudo isso. Eu quis oferecer esse jejum para Deus, porque 9 dias, pessoal, é muita coisa. Então, eu decidi fazer 10 dias de jejum e hoje eu ofereço esse jejum para Deus. Tô fadigada que eu subi uma escada. Mas, então é isso aí, hoje o jejum é para Deus. Tá tudo bem, tu também tá tudo bem. Vamos ver se tu tá bem, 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 bem. Essa é a minha roupa oficial do trabalho. Como eu tive que vir para um cliente novo hoje, porque a minha cliente da semana passada faleceu. Então, como é a primeira vez, tenho que usar, mas eu nunca uso essa roupa. Pois é, pessoal, é nono dia. É um dia assim que eu tirei realmente para Deus, né? Eu ia terminar o jejum hoje. Mas eu disse, nossa, esses dias todos que eu fiz, não vou tirar um dia para agradecer a Deus por esse milagre. Gente, isso realmente é um milagre. Eu digo assim, um milagre, porque ficar 9 dias, hoje é o mesmo dia, de jejum. Mas amanhã eu vou quebrar, sim, com certeza. Eu já até pensei no que eu vou comer. Porque depois da manhã eu vou sair de férias, então nas férias não tem como, né? Mas é lógico que eu vou comer tudo saudável. Só porque eu disse que hoje eu queria oferecer esse jejum a Deus, nem tá dando uma fome assim que não tinha dado, não é? Não vou dizer também assim que é fome. É assim, segundos, sabe? Mas tá dando mais do que das outras vezes que deu. Então ela tá vindo constante assim, ó. Vai, vai. Vem, vai, vem, vai. Aí é uma coisa chata, sabe? Uma coisa chata porque eu não esperava. Pessoal, já são 2 horas da tarde. Vim buscar os meus meninos na escola. E assim, eu tô com sono, mas um sono sério. Não porque é o nono dia, porque ontem foi a primeira vez que eu. Não vou dizer que eu tive insônia, mas eu não dormi muito bem, sendo que eu estava dormindo esses dias todo como uma pedra. Agora, nessa madrugada, eu não dormi bem. Não dormi porque, assim, eu acordava muito, fiquei acordando muito, muito, muito. Aí, para me pegar no sono, ó. Mas é assim, é isso que acontece, né? É quando você faz um jejum prolongado, você tem dor de cabeça, você tem tontura, você tem diarreia. O que mais? Você tem enjoo, insônia. Graças a Deus, nenhum desses sintomas me deu, nem uma leve, leve. Sabe aquela leve dor de cabeça? Nada disso, glória a Deus. Mas deu insônia ontem. Não vou dizer insônia, mas deu um pouco de insônia. Então agora é só esperar mesmo os meus filhos saírem da escola. Ainda vou nas lojas e aí eu vou descansar para mais um dia de jejum. Aí você tá assim mole, aí uma palavra te faz despertar. Despertei. Despertei, meu povo. Eu tava tão mole, tão. Aí eu chego ali na escola, vou buscar os meus filhos e uma das mães, né, que estavam lá esperando, disse assim: Nossa, como tu emagreceu! Como dá pra ver que você emagreceu? Quantos quilos você emagreceu? Oh! Nossa, que diferença! Aí você faz o quê? Fica com mais ânimo de finalizar o jejum.
precisando ouvir. Magra pra caramba! Entendeu? Eu vou ficar assim, magrérrima, magérrima, ainda mais cara de rica. Vou ficar com cara de rica, amiga. Olha só, quando eu me olho no espelho que eu vejo, meu amor, que isso aqui, ó, tá ficando fininho. Nossa, gente, eu não tenho alegria melhor. Olha, até despertei, não tô mais lerda como eu tava, gente. Agora, eu tinha raiva do espelho. Raiva de me olhar. Raiva de, sabe, de ver aquela cara redonda. Raiva de trocar de roupa. Agora, meu amor, eu passo pelo espelho e me olho. E me olho, e me olho de novo, me olho. Porque agora, em vez de eu ter raiva, eu tô começando a gostar novamente do espelho. Começando a gostar. Meu Deus, meu pescoço, como está, meu amor? Eu estou muito bem, tô bem, bem, bem. 4 horas da tarde. E olha só o que eu comprei. Isso aqui eu tava procurando muito, muito, muito. Olha só. Que é pra fazer assim, tudo como se fosse um macarrãozinho. Eu falei no outro vídeo que eu ia comer macarrão de abobrinha. Então hoje eu vou fazer um macarrão de abobrinha pro meu marido. Com galinha, assim, sabe? E eu vou ver se ele vai gostar. Aí amanhã eu faço pra mim. De qualquer forma, eu vou fazer pra mim amanhã isso aqui. É, no momento tá vindo algumas fomes assim que eu digo, nossa, eu não tava assim. Mas é cor do cão mesmo, porque a gente, quando a gente oferece as coisas pra Deus, aí sempre acontece alguma coisa, nunca dá pra você fazer o jejum, nunca dá pra você fazer um devocional, orar, buscar, louvar, nunca dá, né? Quando é pra Deus. Aí esses 8 dias sem problema, e agora? Não vou parar. Já são 4 horas pra 9 horas da noite, é um passo. Então, vou fazer isso agora pro meu marido e vou ver no que vai dar. Vou mostrar pra vocês agora como é que eu estou fazendo, ó. Alho e um pouquinho de óleo de coco. Aqui são em rodelas. E essa é a abobrinha que eu vou usar com aquele aparelho, mas eu vou primeiro fritar isso aqui no alho. Então, olha só como é que ficou. Muito mara. Sobrou isso aqui, mas eu vou cortar também em bloquinhos. A galinha já tá aqui pronta, ó. Aí eu vou só jogar em cima, refogar, botar um temperinho. Eu acho que meu marido vai amar. Pessoal, e assim ficou a comida pro meu marido. Gente, parece macarrão mesmo. Olha isso, gente. Ficou muito bom. Aí amanhã eu vou fazer isso aqui pra mim também, ó. Mas parece assim macarrão. Eu já tinha esquecido de finalizar o vídeo pra vocês. Isso aqui, pessoal, olha só isso. É tudo da TPM, né? De bode. Então, mais um dia concluído. 9 dias. Mas esse dia é especial. Somente para agradecer, louvar a Deus e dizer obrigado, Senhor, por ter me sustentado até aqui. Outra coisa, eu não preciso mentir, tá? Eu não preciso inventar que eu estou tanto dia sem comer, né? Porque tem pessoas que não acreditam. Acha que eu comi nem que seja uma coisinha pequenininha. Não, nada, nada. E eu não precisaria mentir. Só uma coisa para falar para vocês aqui. Eu sinto que de ontem... Hoje, parece assim que o meu corpo tá dando assim uma sugada e parece que eu estou eliminando muito mais quilos. Mas amanhã, pessoal, eu termino sim, com certeza, fazem 10 dias. Eu não vou prosseguir, eu queria, quem sabe, um dia fazer 14 dias. Mas eu tenho um compromisso na quarta-feira e... Esse compromisso é assim, não é nem compromisso, nós vamos sair de férias quarta-feira e vai ser assim, algo muito legal, então não tem como eu, né, ficar assim, ah, eu vou ficar de jejum, não dá, porque eu vou sair com a minha família, com os meus filhos, meu marido, então não dá.
Mas finalizando o vídeo de hoje, consegui mais um dia. Hoje o dia foi difícil, pessoal. Eu achei difícil porque me deu várias vezes vontade de comer, várias vezes me deu uma fome leve, aquela fome de 10 segundos. Mas é como eu disse, né? Tava indo tudo bem, só porque eu disse que esse jejum ia ser especial para Deus. Aí começou a ter isso. Mas eu disse que eu ia até o fim, já estou na cama, né? Enfim. E amanhã, 10º dia, vou quebrar o jejum e aí eu falo para vocês. Vou mostrar para vocês tudo, tudo, tudo. Meu marido amou a janta dele. Então, é isso que eu vou comer amanhã, mas eu vou quebrar com uma fruta. Tá bom? Então, esse é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado dessa jornada toda. Se você gostou, dá o seu like, compartilha, se inscreve no canal, porque, gente, foi muito difícil para mim, esses dias todos filmar e editar, que leva tempo. Tudo para deixar para vocês, né? Mas consegui. Mas a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Fica com Deus e até lá. Deixa o seu comentário que eu amo comentário e me segue no Instagram porque eu deixo tudo atualizado lá, tá bom? Beijo, tchau.